começa o seminário do Dia Mundial da Saúde aqui em Porto Alegre. Quem fala sobre isso agora é a dona Lídia Leonhardit. Ela é consultora do subprojeto Qualisus da Secretaria da Saúde. Muito bom dia, dona Lídia. Bom dia. Então, qual é o objetivo desse encontro? Esse encontro, então, dentro das atividades do Dia Mundial da Saúde e também dos 10 anos da Política Nacional de Humanização, é poder discutir as redes de atenção à saúde no estado do Rio Grande do Sul, trazendo então convidados, docentes da UFRGS, a Secretaria Estadual de Saúde, para fazer essa discussão e abrir para um espaço para gestores, trabalhadores, estudantes da área da saúde, controle social, poder estar debatendo esse tema tão importante para a qualificação do Sistema Único de Saúde. Como funcionam as redes de atenção à saúde? No estado do Rio Grande do Sul, ela está funcionando a partir de uma organização de redes temáticas, que temos, então, como, por exemplo, a rede de assistência ao parto, ao pré-natal, que é a rede Cegonha, a rede de saúde da criança, a rede de atenção psicossocial na área da saúde mental. E a discussão, então, vai ser hoje à noite, discutir a organização e a ordenação dessa rede a partir da atenção básica. Uhum. E quem é que pode participar desses encontros? O encontro vai acontecer hoje à noite, aqui na Assembleia Legislativa, na Sala Dão Preto. É aberta a inscrição, é no momento. Estão todos convidados, então, a participar desse momento tão rico de discussão e qualificação do SUS. A entrada é franca. A entrada é franca, exatamente. Agora, alguma questão prioritária que deve ser debatida nesse encontro? A própria construção das redes, a partir da experiência que está acontecendo no Rio Grande do Sul e também a nível nacional. Também um espaço muito rico para a gente estar discutindo e mostrando isso para o país.